Olá, meus amores. E aí, tudo bem com vocês? Descansados? Já aproveitaram esse tempo para tomar aquela água, fazer aquele lanchinho, ir ao banheiro, fazer tudo o que vocês precisavam fazer? Eu espero que vocês já tenham feito tudo isso, porque nós estamos aqui reunidos para mais um momento de muito aprendizado. Então, se acomode aí e venha aqui, que já vem mais uma aula, certo? Eu sou a professora Mish e nós teremos aulas de matemática e ciências da natureza. Vamos à aula? Hoje nós falaremos sobre a caatinga, né? Explorando as características da caatinga, que é um dos nossos biomas. Nós temos seis biomas e a caatinga, ele é um bioma que faz parte aí de Feira de Santana, certo? Feira de Santana tem dois tipos de biomas, que seriam quais? A caatinga e a Mata Atlântica. E nós vamos falar sobre ela. Nós já sabemos, né, que o mapa aí ele pode ser dividido de acordo com ou a divisão política, né? A gente pode dividir o mapa também de acordo com o clima. E neste caso, nós estamos dividindo aqui o mapa de acordo com os biomas, certo? Esse primeiro mapa aqui, ele vai representar os biomas. Quais são os biomas? Nós temos seis biomas. O Brasil aqui está dividido em seis partes. Seriam quais? A Amazônia, representado pela cor verde. Cerrado, amarela, Mata Atlântica, azul, Caatinga, o vermelho, Pampa, o lilás, Pantanal, o marrom. E aqui do lado nós temos o Brasil dividido em cinco regiões, né? Que aqui é o Brasil na divisão geopolítica, certo? O primeiro mapa está dividido em relação aí aos biomas. E hoje nós vamos conhecer um pouco mais sobre o bioma Caatinga. Mas para isso vamos começar aqui ouvindo uma música de Alceu Valença, A Seca. Vamos lá? As patas do meu cavalo. Galopei no meu sertão, vi a seca, vi a fome, lobisomem, assombração, riacho virou caminho, graveto virou tição. E as pedras queimando em brasa, asa branca na amplidão. As patas do meu cavalo. Galopei no meu sertão, vi a seca, vi a fome, lobisomem, assombração, riacho virou caminho, graveto virou tição. E as pedras queimando em brasa, asa branca na amplidão. Já vendo em fogo, o poço secou a água.
era verde, a seca tomou garrancho. Nas patas do meu cavalo, galopei no meu sertão. Vi a seca, vi a fome, lobisomem, assombração. Riacho virou caminho, graveto virou tição, e as pedras queimando em brasa, asa branca na amplidão. Senhor, mande chuva pro Nordeste. Senhor, mande chuva pro sertão. A Caatinga é o único bioma exclusivamente brasileiro. Está localizada nos estados do Nordeste do Brasil e no extremo norte de Minas Gerais. É quase que exclusivamente nordestina, né? Porém, vai pegar aí um pouquinho aí de Minas Gerais, que é um estado que faz parte da região centro-oeste, né? Do Brasil. Então, mas em sua maioria será aí no Nordeste. Essa música de Alceu Valença, a seca, retrata muito bem aí a Caatinga, né? Caracteriza bastante aí esse tipo de bioma, uma vez que na Caatinga não se acontecem muitas chuvas, né? A seca está muito presente. Assim, a gente dá continuidade aí falando sobre a Caatinga. Aqui nós temos um mapa que vai representar aí a área do Brasil aí em que é ocupada por esse tipo de bioma, que é a Caatinga, onde nós vamos pegar aqui a região Nordeste, né? O Piauí, o Ceará, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba, Alagoas, Sergipe, Bahia, e vai pegar um pouquinho aqui de Minas Gerais, né? Então, mas esse bioma, ele vai estar quase que... sendo quase que exclusivo aí da região Nordeste. Lembrando que é um bioma exclusivo do Brasil, certo? E ele vai estar presente mais aí na região Nordeste. Ele vai corresponder a 10% do território brasileiro, a região em que temos aí a Caatinga, certo? A vegetação da Caatinga tem como característica principal a adaptação aos períodos de estiagem. Isso mesmo, justamente porque, como a própria música de Alceu Valença disse, né, sobre em relação à seca, há um período de estiagem muito longo aí na Caatinga, que vai favorecer aí, ou de certa forma desfavorecer as plantas, porque não teremos água suficiente, né, então nós teremos aí uma seca extrema, mas essas plantas, elas possuem características de adaptação a esses períodos, né, de estiagem. Que adaptações seriam essas? Os troncos, né, grossos, as raízes profundas, nós temos também os espinhos, né, que estão presentes aí na vegetação em algumas plantas aí da Caatinga, que vai evitar a desidratação da planta, vai evitar a perda de água da planta, né? E essas raízes profundas vai permitir que essas plantas elas consigam armazenar também água ali, certo? O clima da Caatinga é o semiárido, marcado por temperaturas elevadas e por pouca chuva. O solo da Caatinga é extremamente fértil, porque às vezes, por se tratar
de uma região que é seca, né, onde se encontra esse bioma, se pensa que não se dá para plantar nada, o solo deve ser muito ruim, né, devido à seca, deve acontecer lateralização ali do solo, que é quando o solo ele meio que se petrifica formando aquelas plaquinhas, né? E assim vai evitar aí o desenvolvimento das plantas. E aí, como é que é esse solo da Caatinga? Ele é fértil, porém ele é muito raso e pedregoso, por isso que talvez não seja tão propício aí para o desenvolvimento das plantas, certo? Mas o que mais atrapalha esse tipo de bioma em relação à sua flora seria a falta de água, certo? A rede hidrográfica da Caatinga é pequena e é formada, no geral, por rios intermitentes. Destacam-se dois rios perenes, que são o Rio São Francisco e o Parnaíba, cujos cursos de água são permanentes ao longo de todo o ano, né? Todo ano nós vamos ter aí água desses dois tipos de rios, embora eles costumam abaixar durante um período, né? Principalmente período de estiagem. A Caatinga possui um alto grau de vulnerabilidade ambiental em razão de suas características físicas, muito específica das suas áreas de abrangência. Nos últimos anos, o bioma vem apresentando altas taxas de desmatamento. Já é uma região seca, e ainda com altas taxas de desmatamento, aí prejudica muito esse tipo de bioma, né? O impacto ambiental é verificado em razão do desenvolvimento de atividades produtivas, como é o caso da produção de lenha, a pecuária, né? Porque tem que se desmatar ali para poder criar esses pastos, né? E essa pecuária, ela é muito extensiva nesse tipo de região. A vegetação da Caatinga tem como principal característica a adaptabilidade, que a gente já falou sobre isso, durante os períodos de estiagem. Dessa maneira, é um tipo de vegetacional extremamente resistente ao clima semiárido, que é o clima presente aí na Caatinga, marcado pela escassez de chuvas na maior parte do ano. E aí nós temos alguns elementos característicos da vegetação da Caatinga. Que elementos são esses? Pequena quantidade de folhas, justamente porque com as folhas se perde água, então menos folha, menos água, né, para se perder. Galhos tortuosos, troncos retorcidos e muito resistentes, grande quantidade de espinhos, que já é justamente para evitar a perca de água, caules grossos, raízes profundas, todas essas características aí, todos esses elementos característicos vão servir como forma de adaptação dessa vegetação à Caatinga aí durante o período de estiagem, né? O xique-xique é uma das espécies de cactos muito comuns na Caatinga. O seu caule guarda reservas de água para a planta durante o período de estiagem. Olha aí, mais uma adaptação aí desse tipo de vegetação. A Caatinga possui uma grande quantidade de espécies animais, como é o caso de aves, anfíbios, répteis, mamíferos, peixes. É um dos biomas mais diversos em termos de animais do Brasil, com alto número de espécies endêmicas e com alta capacidade evolutiva e de adaptação. E aqui nós temos alguns dos animais que habitam a Caatinga. Também possuem estratégias para sobreviver em condições climáticas locais, sendo altamente adaptados ao clima quente e seco. Aí nós temos a cutia, o gambá, arinha azul, preá, veado caatingueiro, sagui de tucos brancos, tatupeba, a onça parda, a asa branca, que inclusive é um pássaro, né, que foi citado aí na música de Alceu Valença, a seca, é uma ave que faz parte aí da Caatinga. No caso das aves, por exemplo, né, em relação, quando a gente vai falar sobre a adaptação a esse tipo de bioma, ocorre o processo de migração durante o período de estiagem. Eles saem de lá para outros locais, uma vez que
elas vão, nesse caso, migrar para regiões mais úmidas, né, onde eles podem sobreviver durante esse período mais seco da caatinga, encontrar alimentos, água. Essa é uma forma de adaptação aí dos animais à caatinga. Aí nós temos aqui, mais uma vez, a fauna da caatinga. Além disso, muitas espécies de animais apresentam estruturas de proteção, que é o caso, por exemplo, do tatu-bola, né? Que tem essa couraça aí que vai diminuir a perda de água e vai proteger também o corpo desse animal, né? São exemplos de espécies animais da caatinga: o veado caatingueiro, a onça pintada, a onça parda, o tatu-bola, o gato-mato, a ararinha azul, o gambá, o preá, são animais que fazem parte aí da caatinga, né? Nós temos também a asa branca aí, que não foi citada, a cutia. São várias espécies que a caatinga possui. Mas e Feira de Santana? Feira de Santana, como eu disse para vocês, né? Feira de Santana, que é uma região metropolitana, próxima a Salvador, ela vai ter dois tipos de biomas. Um dos biomas seria a caatinga e o outro a Mata Atlântica. Aí nós temos aqui, Feira de Santana possui então dois biomas e aqui nós temos um mapa da Bahia, onde esse mapa da Bahia apresenta três tipos de biomas, que seriam Mata Atlântica, Caatinga e Cerrado. Feira de Santana vai estar mais ou menos aqui nessa região aqui, onde vai pegar um pouquinho aí da Caatinga e também da Mata Atlântica, certo? Então, Feira possui dois tipos de biomas, Mata Atlântica e Caatinga. E para a gente aprofundar aí sobre esse assunto, vocês poderem né, e compreender melhor o assunto Caatinga, eu trouxe aqui um vídeo onde nós teremos um mapa mental sobre esse assunto. Vamos assistir? Olá, queridos, tudo bem? Eu sou Bruna Ciani, da equipe de Geografia aqui do Descomplica. Como vocês estão? No episódio de hoje do Quer Que Desenhe, vamos explicar sobre um bioma brasileiro muito importante e que cai em diversos vestibulares, a Caatinga. Mas antes da gente começar, pode baixar o mapa mental completinho no link da descrição. E aproveita para assinar o Descomplica, para aproveitar 100% do nosso conteúdo. Recado dado, vamos ao nosso mapa mental favorito. A Caatinga é um bioma 100% brasileiro, só tem no Brasil, meninas. E dos biomas de semiárido que existem pelo mundo, a Caatinga é a que conta com maior biodiversidade. Só de espécies endêmicas, ou seja, as espécies que só são encontradas ali, temos 1.547 espécies da flora, 327 da fauna, segundo o IBGE. São cerca de 23 lagartos endêmicos e 3 espécies de mamíferos que só são encontradas nesse bioma. E tá achando que é um bioma pequenininho, que só é encontrado no Nordeste? Ele ocupa cerca de 11% do território nacional, 70% do Nordeste, possuindo 844.453 km² de extensão. Está presente nos estados de Minas Gerais, Sergipe, Maranhão, Bahia, Ceará, Piauí, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba e Alagoas. Cerca de 27 milhões de pessoas habitam a região. Das características físicas do bioma, sabemos que ele possui um clima semiárido, contendo longos períodos sem chuva. Mesmo acontecendo de forma irregular, o período chuvoso é entre dezembro e abril. Além disso, as médias térmicas são bem elevadas, caracterizando um clima seco e quente na maior parte do ano. O regime hídrico da região, dessa forma, obedece a esse comportamento climático. A maior parte dos rios são intermitentes ou temporários. Isso quer dizer que eles aparecem nos períodos chuvosos, alimentados pela precipitação, e nos períodos secos, com a redução do nível de abastecimento dos lençóis freáticos, evaporam e desaparecem. Portanto, não são perenes, não permanecem ao longo de todo o ano. Já a vegetação da Caatinga é predominantemente xerófita, ou seja, plantas que se adaptam ao clima seco e à aridez do solo. Essas espécies da flora possuem uma estratégia para lidar com a seca, como as folhas modificadas em espinhos para evitar a perda excessiva de água da transpiração, assim como um metabolismo fotossintético específico, com tecidos de armazenamento de água bem desenvolvidos. Muitas das plantas também possuem cutículas espessas nas folhas e também ajudam a perder menos água. Quase uma aula de biologia, né?
Ainda sobre a vegetação, é importante frisar que o extrato vegetal varia de acordo com a profundidade do solo. Algumas plantas, sobretudo as árvores de maior porte, possuem raízes mais profundas, que atingem os corpos hídricos subterrâneos, a exemplo das palmeiras e juazeiros. Já nos solos mais secos e pouco profundos, temos a predominância arbustiva e herbácea. Nesse sentido, sabemos que a região sofre com o estigma da seca e suas consequências. De fato, o problema da seca se dá por questões tanto naturais quanto sociais. Das razões naturais, devemos explicar que existe a atuação de uma célula de alta pressão atmosférica sobre a região. Pensa só, a Caatinga fica entre o Oceano Atlântico e a Amazônia. Logo, imagina-se que era para ter bastante umidade no local, certo? Mas as células de alta pressão atmosférica são dispersoras de vento. Trata-se de regiões com ar relativamente mais frio que seu entorno, logo mais densos, e que tendem a descer, dispersando ventos e impedindo a entrada de umidade na região, na maior parte do ano. Essa dinâmica de circulação atmosférica ganha e perde intensidade de acordo com as estações do ano, permitindo que chova algumas vezes. Das razões sociais, aquela famosa frase "o problema não é a seca, é a cerca" introduz bem a questão. A concentração fundiária histórica em nosso país agrava e muito uma característica natural da região. Esse recurso vital se torna centro de uma disputa política, passa a ser trocado por votos e ter seu acesso reduzido à sociedade como um todo. É o que conhecemos como voto de cabresto. Por isso, fala-se do termo indústria da seca, uma vez que a elite política local e os empresários passam a lucrar com o problema, desviando verbas para as regiões de seu interesse. No geral, regiões que oferecem voto, mantendo a estrutura que conhecemos como coronelismo. O termo indústria da seca fala, portanto, sobre a dimensão socioeconômica do problema, onde não é o clima árido por si só que explica a miséria, fome e desnutrição da região. A gênese dessas questões passam pela concentração dos recursos na mão de poucos, da ânsia pelo poder político, pelo coronelismo e corrupção e, sobretudo, pela falta de políticas públicas eficientes que garantam o acesso à água como direito e não como mercadoria. Algumas medidas importantes para o combate ao problema na região foram o programa Fome Zero, que ampliou a distribuição de cisternas, distribuindo o acesso à água. Também é comum que haja dinâmicas próprias de captação de água do lençol freático por meio dos poços artesianos. Sobre essa prática, é importante ressaltar que deve ser feita por especialistas, pois pode ser prejudicial ao corpo hídrico em casos de poluição ou contaminação e deve-se conhecer se a água é própria para o consumo. Além disso, houve a transposição do Rio São Francisco, o Velho Chico, que teve partes do seu curso redirecionadas para as sedes municipais interioranas. Essa prática é criticada por povos que perderam acesso ao rio e também pelo Comitê de Bacias da própria Caatinga, que pede para que programas de captação e armazenamento de água, assim como soluções locais, sejam mais valorizadas. De qualquer forma, a transposição possibilitou a expansão da agricultura no Nordeste. Nesse sentido, das atividades socioeconômicas presentes no local, devemos destacar a pecuária extensiva, onde o gado é criado solto. É diferente da intensiva, que se associa a uma pecuária mais industrial. A agricultura familiar, de subsistência e também para abastecimento do mercado interno, também deve ser ressaltada. Atualmente, a agricultura para exportação também tem crescido na região. São duas principais técnicas agrícolas para plantio na Caatinga. Temos a agricultura de sequeiro e a irrigada. A agricultura irrigada, como o próprio nome diz, é que se utiliza das tecnologias de irrigação, de distribuição de água ao longo da plantação. A de sequeiro é uma técnica típica de locais áridos, onde se planta em terra firme no período de chuva, de modo a armazenar a água. Dos produtos plantados, é preciso destacar a cana-de-açúcar, o algodão, o milho, as fruticulturas, a plantação de hortaliças e alguns grãos. Outra atividade socioeconômica relevante é o extrativismo. Existem muitas espécies da flora que são riquíssimas e podem abastecer indústrias de cosmético, alimentícia e farmacêutica. É exemplo da carnaúba, conhecido como a árvore da vida, pois diversos produtos podem ser feitos de sua matéria-prima. Sua cera serve até mesmo para produtos tecnológicos. Além disso, é importante destacar a aroeira, planta de alto valor medicinal, e um umbuzeiro, que produz fruto, sua copa larga serve de sombra, além de que suas raízes armazenam grande quantidade de água. A flora nativa da Caatinga também favorece a produção de mel, de modo que a apicultura tem crescido na região.
Dos impactos ambientais associados ao bioma, devemos pensar no desmatamento acelerado, sobretudo para a obtenção de lenha e pela expansão das pastagens e agricultura. Um bioma estigmatizado pela seca possui pouco investimento e menos unidades de conservação do que deveria. As queimadas para a preparação do solo para a agricultura também são frequentes, empobrecendo mais ainda suas qualidades. Com isso, o fenômeno da desertificação se expande. A desertificação é a perda gradativa da vegetação em ambientes áridos, reduzindo ainda mais a pluviosidade e a umidade local, o que gera ambientes desérticos e pouquíssimo biodiversos. Assim, a extinção de espécies locais e da nossa rica biodiversidade se vê profundamente ameaçada, o que também prejudica a qualidade de vida local. Sacou a importância de valorizar nosso bioma? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho para ser avisado dos nossos vídeos. E não... Resumindo, a Caatinga ela é um bioma, né, exclusivamente brasileiro. Vai pegar aí 10% do Brasil, sendo correspondente aí a 70% da região Nordeste, né? Vai pegar a maior parte aí na região Nordeste e apenas um trechinho aí de Minas Gerais, um pedacinho de Minas Gerais, certo? O norte de Minas Gerais. A formação vegetal, ela é adaptada ao clima semiárido, com recursos para sobreviver no período da seca, como a gente viu a questão do tipo de tronco, né? As raízes profundas, os espinhos, né? As árvores elas são baixas, os troncos são tortuosos, são tortos, com espinhos, e as folhas durante a seca elas irão cair, né? Essas folhas elas caem durante a seca justamente para evitar que a planta perca água. Botanicamente, é o menos conhecido, apesar de uma grande biodiversidade em relação aí à sua flora. E como exemplo, nós temos aí o hiperroxo, o juazeiro, que faz parte dessa flora da Caatinga, certo? Os cactos, eles apresentam a capacidade de armazenamento de água e as raízes das plantas, elas vão recobrir aí o solo para que seja possível captar a água da chuva. Além disso, a fauna ela também possui algumas características de adaptação, como a gente viu até mesmo em relação aos hábitos, né? Aos hábitos noturnos ou mesmo comportamentos migratórios, que é o que acontece com os pássaros em períodos de alta temperatura, né? De altas temperaturas. E como exemplo lá da fauna, nós vimos alguns animais como a onça-pintada, a onça-parda, o tatu-bola, ararinha azul, macaco prego, preá, são exemplos aí de animais que fazem parte da Caatinga, né? E segundo o Ibama, como o desmatamento já devastou aí cerca de 50% da Caatinga, o bioma Caatinga corre o risco aí de ocorrer a desertificação, né? 60% das áreas da área da Caatinga, ou das áreas da Caatinga, já que é uma área bem extensa, são várias, estão suscetíveis aí à desertificação no país. Bom, a nossa aula vai ficando por aqui. Pegue lá seu percurso pedagógico, leia direitinho as atividades, orientações, né, que foram dadas aí pelos seus professores, certo? Realize essa atividade com bastante capricho que deverá ser entregue às escolas de vocês, certo? Vamos ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau!